Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos? Pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games, trazendo um vídeo no canal mais ativo do YouTube, aquele canal com atividade no máximo, vídeos todos os dias. E hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês pra falar que tomei a decisão de fazer uma coleção de jogos de Nintendo Switch. Eu gosto bastante de colecionar mídia física, pra quem me acompanha no canal há mais tempo sabe que eu já até tive um quarto gamer com algumas mídias físicas que eu colecionava. E aí eu me mudei aqui para os Estados Unidos e tive que deixar muita coisa lá no Brasil. Deixei guardada na casa da minha mãe. Espero que ela não tenha vendido ainda, porque eu tenho a intenção de trazer para cá um dia. Mas eu vou começar uma coleção de jogos de Nintendo Switch. E fiz uma lista de uns 13, 14 jogos, mais ou menos, os jogos que eu pretendo comprar. Estou fazendo esse vídeo para compartilhar com vocês também. De repente vocês podem me indicar alguns jogos aí nos comentários. Mostrar alguns jogos que eu já tenho fisicamente, né? Os outros digitais eu não vou nem contar. E no final vou fazer um cálculo de quanto isso vai me custar, porque o preço não vai ficar barato. Bom, vou começar mostrando pra vocês os jogos que eu já tenho em mídia física, tá? O primeiro deles é o Animal Crossing. O Animal Crossing eu ganhei recentemente da minha esposa. Tô bem contente, ele nem tá aqui porque está lá dentro do videogame. Tô jogando bastante, muito bom. Então ele já tá na minha lista, né? De jogos colecionáveis, mas eu já tenho, então, Animal Crossing. Esse Martian Panic, eu não ia nem mostrar ele. Isso aqui é um joguinho que eu paguei, que veio com uma pistolinha pra você jogar na televisão. Eu acho que eu paguei 10 dólares com a pistolinha, por esse motivo eu acabei comprando esse joguinho. Então, tá aqui, na verdade, eu acho que eu nunca joguei. Ele tá deslacrado, mas eu nunca joguei, sendo sincero. E, claro, meu querido Zelda Tears of the Kingdom, como vocês já sabem, já fiz vídeo aqui no canal também, mostrando a edição de colecionador que eu possuo desse carinha aqui. Mas ele, né, dentro da embalagem dele, dentro da parte de colecionador, ele vem assim normal também. Você pode colocar no Steelbook. Agora eu vou mudar para a tela do computador e mostrar o que eu ainda não possuo. E a gente vai vendo um por um, ok? Bom, galera, aqui no computador, já mostrando para vocês um pouquinho. O primeiro da lista que eu quero é o Legend of Zelda Breath of the Wild. Bom, Breath of the Wild eu já joguei, já falei para vocês em formato digital, mas eu quero ter a mídia física desse jogo. Então, vai custar aí a bagatela de R$44,99, que tá até numa promoção. Geralmente, esse jogo nunca abaixa o preço, ele é sempre na faixa de entre 50 e 60 dólares. Eu já vou até deixar aqui uma calculadora aberta pra gente já fazer o cálculo e no final do vídeo a gente ter uma ideia. Então, R$44,99. Vai ter mais imposto, com certeza. Mas vou deixar aqui anotadinho. O segundo jogo que eu quero comprar também é o Mario Kart 8 Deluxe. Ele está aí na faixa de R$51, R$51,85. Então, 51 mais 51,85, ok? Eu tenho muita vontade de ter esse jogo também, não preciso nem falar, né? Joguei digital, eu tenho, mas eu quero ter a mídia física. O Splatoon 3, que é a versão americana para mim, né? Creio que não tem muita diferença. R$53,95, então esse também faz parte de uns jogos que, na verdade, esse eu nunca joguei, mas tenho muita vontade de jogar. Ouvi falar muito bem desse joguinho e ele custa $53, baratinho, baratinho, né? Esse que é, infelizmente, o problema que a gente tem com a Nintendo, né? Super Mario Odyssey, né? O Super Mario Odyssey, que está aí na casa de $47,70, ou seja, um jogo tão antigo, né? Já deveria ter baixado um pouquinho o preço. Não abaixo, Super Mario Odyssey por R$47,70 também faz parte de um joguinho que eu quero da coleção. Temos o Stardew Valley, eu gosto muito desse jogo, eu joguei ele digital, mas eu acabei não avançando muita coisa. Eu sei que é um jogo muito bom, a galera fala muito bem dele, falaram até que tem agora uma atualização 1.6, mas acho que só saiu pro PC por enquanto, e eu quero muito esse jogo, e ele tá na faixa de $37, maravilha, mais um joguinho. E esse jogo, gente, olha, não sei se vocês conhecem, Taiko no Tatsujin, eu não sei nem se eu tô pronunciando certo, é um jogo muito divertido, muito divertido. E eu escolhi essa versão com bundle, que vem o tamborzinho, porque esse jogo é muito legal e eu tenho vontade de ter com o tamborzinho. Então, né, já que a gente tá aqui fazendo uma, vamos fazer uma especulação, né, do que a gente quer, né, sonhar é barato e sonhar caro é o mesmo preço. Esse eu quero ter essa versãozinha com o tamborzinho aqui, deve ser muito legal. Esse joguinho é muito divertido, joguei muito com a minha esposa na época da pandemia. A gente em casa, a gente jogou muito esse jogo. Então, ele é o mais caro da minha lista, custa $124,98. É o jogo mais o tamborzinho.
O Luigi Mansion 3, também joguei na parte no digital, mas também quero possuir ele em mídia física para ter aí. Por enquanto eu não tenho nem espaço para ter todos esses jogos que eu tô mostrando aqui para vocês, né? Mas, né, isso aí é outro 500. Vamos para Fire Emblem Warriors, Three Hopes. Ele se tá por R$29,97, tá uma boa promoção, hein, gente? Tá uma boa promoção, ouvi falar muito bem desse jogo. Tá num bom preço, né? Legal, gostei do preço. Então, R$29,97 por o Fire Emblem. Tem o Super Smash Bros. Ultimate. Ele tá por R$54,64. É um jogo também lançado lá... Nossa, gente, lançado há muito tempo e ainda continua nessa faixa. Por isso que a galera reclama de Nintendo, porque é muito caro, gente. Muito caro mesmo. Esse jogo me interessei bastante. Bomb Rush Cyberpunk. Ouvi falar muito bem desse jogo. Também tá num bom preço, R$27,88. Olha só, legal. Tá num preço bom também, né? Eu pretendo colocar ele na minha coleção. E tá num preço bom, hein? Então tem umas promoçãozinhas aqui na Amazon, tá boa. O Legend of Zelda Link's Awakening. Eu tenho muita vontade desse joguinho. Vou falar que ele é muito bonzinho também. E ele tá por R$39,99. E a conta tá aí aumentando, né? Temos também o Fire Emblem Engage por $51. Esse aqui tá mais caro, então... mais $51. E Sea of Stars. Eu ouvi falar muito, muito bem desse jogo. Eu tenho ele no Game Pass. Eu pensei em começar a jogar ele. Eu comecei, na verdade, a jogar ele um pouco no Xbox. Mas por ser um joguinho numa pegada meio 2D, assim, numa pegada mais de portátil, eu quero adquirir ele em mídia física para jogar no meu Nintendo Switch, jogar lá na cama, lá antes de dormir, vai ser legal. Ele tá em pré-ordem, né? Ele vai ser lançado dia 10 de maio. Ele tá sendo em pré-ordem a mídia física desse jogo, né? Então, se você quiser jogar ele digital, ele já tem, mas eu quero a mídia física. R$39,99. E o Disney Illusion Island, que é um jogo aqui do Mickey, né? Da Minnie e tal. Também parece ser um jogo bem bacana. Ele tá por R$39,85. Então, para eu completar essa coleção de jogos de Nintendo Switch que eu quero fazer, eu vou gastar $694,68. Uma uva, baratinho. E se... Bom, gente, não pode pensar em real, porque como eu vivo nos Estados Unidos, né, o meu trabalho, o trabalho da minha esposa, a gente ganha em dólar, então é como se fosse 694 dinheiros. Vamos pensar dessa forma. Então, 694 dinheiros... É um pouco salgado, mas até que não é tão ruim se você for pensar que são aí aproximadamente 13, 14 jogos, né? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jogos por 694, né? Dividido por 14 aqui, daria aí $49 a média de cada jogo. Então esses são os jogos que eu pretendo colocar na minha coleção do Nintendo Switch. Vocês já sabem, tem esses três aqui, que são os únicos três que eu possuo no momento. Pretendo, galera, toda vez que eu for trazendo um joguinho novo, de repente eu falo pra vocês e a gente vai atualizando aqui. E também quando eu mudar de apartamento, né, ter meu quarto gamer, não vejo a hora de poder montar outro quarto gamer e fazer, sabe, colocar do jeito que eu tinha lá no Brasil. Vou deixar o meu vídeo aqui, um card aqui, se você não viu meu quarto gamer lá do Brasil, era muito legal. Saudades fica, você sabe. Mas, né, em breve, dando tudo certo, se Deus quiser, eu estou com o meu novo quarto por aqui também. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa nos comentários se faltou algum jogo na minha lista aí. E se inscreve no canal, deixa aquele like maroto esperto. Tamo junto, fui!